Whoa. Ruia, onde... Você, Neb, é jovem e tem pernas fortes. Perfeito para o que eu preciso. Um pombo chegou há pouco tempo. Mandei Ruia ir pegar ele, mas ela é muito molenga. Deve estar de olho no mestre de armas. Se eu vir ela... Esqueça ela. Eu quero minha carta. Corre até a torre de pombos e pegue ela. Toda notícia é valiosa ultimamente. Entendo, feitor. Verei o que posso fazer. Ivi Odin, Oran Vulimi Dimi Hanesteri Raxeli. Os pombos estão agitados. O que incomodou eles? Um mau presságio. Como o carvão foi derrubado? Muito sangue. Onde está o corpo? A grade quebrou quando alguém passou por cima. Sangue. Está fresco. Que bagunça. Ah, foi aqui que te esconderam. Não posso te deixar aqui. Vou te levar até o Pelhas para os devidos rituais. Pobre Ruia. Se você ao menos soubesse como fazer um pulo desses, no que você se meteu? Animais, com aparência humana, caçam os fracos indefesos. Não podemos dar mole para os chacais que atormentam a nossa terra. Pelos deuses! Ruia! O que houve? Jogaram ela para a morte lá da Torre de Pombos. A sua carta. Por que a mataram?
Esse é o brasão usado por Dimilus, nosso mestre de armas. Por que estava com ela? É o que logo vou descobrir. Pobre garota. Que você ande pelos campos de junco. Dimilus, estou procurando a Ruia. Talvez porque ela esteja com seu brasão. Merda. Bom, ela era só uma cadela egípcia, nada mais. Por que fez isso? Na verdade, eu não queria matar ela. Só queria dar uma lição pela desobediência. Ela se recusou a ler uma carta para mim. Se confesse para o Pelias. Parece que quer o mesmo destino da Ruia. Egípcio idiota. Vou te ensinar a mesma lição que ela aprendeu. Vem! Tente! A carta que ele mencionou. Foi o Dimnos? Sim. Ele matou a Ruia por simples crueldade. E morreu porque pensou que eu também era menos que gente. Que tragédia sem sentido. Era uma garota inteligente e de bom coração. Vai, position, Gere. Tá ótimo!
Bayek, eu não esperava te ver aqui. É um belo lugar. Sim, tivemos sorte. O pai cria cavalos e eles ganharam muitas corridas. Falei com ele sobre nossa conversa. E o que você disse? Pouca coisa. Disse que você corre e que conhece bem o Cláridas. É. Bem até demais. Vem! Ele vai adorar te conhecer. Ela... não é linda? Olhos claros, galope impecável. Ei, ela quer vencer. Você parece entender algo de cavalos? Nikias, quem é seu amigo? Pai, esse é o Bayek. Ele já correu com os Cláridas. Meu pai, Filócrates de Canopo. Filho de Temístocles de Canopo. Cresceu com Cláridas. Vamos ver como você corre, Barak. Nikias, fique perto. Talvez você aprenda algo. É, Bay... é, certo. Siwa tem uma pista grande para a corrida? Não. É um vilarejo pequeno. Mas tínhamos bigas. Um legado do velho reino e dos faraós. Inveja essa liberdade. Quando foi que competiu com o Cláridas? Já faz tempo. Ele ainda tinha outro. Cuidado! Segure bem as rédeas! Olha as estátuas! Ícaro era um verdadeiro mestre das corridas. Alguém que Cláridas espera alcançar. Meu pai amava o Ícaro. Ele era o favorito entre os corredores. Vamos mostrar o seu talento ao meu pai. Nem parece fazer esforço. Você nasceu pra isso. Se você correr pelos verdes, tenho certeza que vamos vencer no hipódromo. Você nasceu pra isso. Nem parece fazer esforço. Rápido, Bayek, rápido. Que velocidade. O que aconteceu? Tem algo errado. Pai, depressa, Bayek. Nikias, ladrões de cavalo! Aqui! Mas quanta audácia! Ela é minha égua mais vencedora. Eu preciso dela. Não vamos te decepcionar, pai. Vamos, homens! Esses ladrões de merda não podem se safar assim. A honra dos verdes depende disso. Pelos verdes! Fiquem de olhos abertos. Aquela égua é mais importante pro pai do que... do que todos os cavalos. Por Filócrates! Por Saganaki! Ande, vai! Qual é o seu problema? Devemos estar chegando. Por Ícaro, pelos verdes! Pelos verdes! Quanto será que eles estão? Não se preocupe! Temos o Medjay aqui! Vai dar tudo certo! O que
Quem são esses bandidos? Canalhas trabalhando para os azuis, sem dúvida. Já ouviu falar sobre os grandes famintos? Quem são eles? Bandidos do sul. Acho que montam hipopótamos. Como? Isso é sério? Foi o que eu ouvi. Ei!
Por Serapis, você conseguiu! Não acredito! Tinha certeza de que nunca veria Saganak ou meu filho de novo. Eu cuidei dos bandidos que roubaram ela. Creio que roubaram a Saganak à mando dos seus rivais azuis. Malditos azuis! Temos que ganhar deles na corrida. Mostrar a eles o que é vergonha e humilhação. Espero você de verde na corrida, Barret. Vou dar o meu melhor. Não me sinto Jerian. Bayek, exatamente o Medjai que eu queria ver. Sabemos como nos livrar dos Filactai do Gennadius. Você achou os Neketiadets? Certamente. Um grupo patrulha a água, outro fica à espera no arsenal, confiscando o que bem entendem. O último homem grita alto contra nós em uma biga atravessando a rua do Canópico. Nos livrando deles... Seus poetas vão poder espalhar suas boas palavras pela cidade. Nós vamos cuidar desses Filactai. Qual é o seu problema? Alto! Não saia daí!
Morias para as que vas mata tudo a neste. Idiodin, se assassina. Oi, meis ou nos assassinos. Você aí! Pare! Ei! Pensou! Chega! Morra! Ali! Droga! Aí está você! Droga! Temos que acompanhar! Tem um Flaktai naquela biga. Preciso livrar Alexandria dessa gente horrível. Alto! Não saia daí! Ei, o quê? Bayek, você voltou. Está feito? As ruas estão livres para os poetas de Alexandria espalharem a revolução? Cuidei de todos os Flaktai de Gennadius, Fanus. Bayek, você é um poeta da morte. Encha a cidade com suas palavras. Eu te amo, Bayek de Silwa. Você será mais lembrado que qualquer Medjay da história. Que era o meu dia? E tudo este? Ah! Oh, paquete menor, alla gloria para as que vas mata tu da vesti. Saiam da frente! Pere. Este lugar é muito protegido. Uou! Obesta, Pere!
Hey, Hogarty, hè? Yeah!
memória não escapou dele ainda. Mechanistin in Axelectis. Oran bulimit mechanaste in Axelectis.